Boa noite, Sérgio. Um abraço, viu? Que Deus te abençoe sempre nessas estradas afora aí do Brasil. Que Deus te abençoe sempre. Eu aqui falo aqui do Japão. Um abraço, Sérgio da Teresa. Roda a vinheta, Fabiola. Sérgio da Teresa. Mas pelo menos por enquanto tá tudo nos planos que eu tinha feito. Às vezes os planos não dão certo, né? Nós estamos aqui na elétrica e o rapaz já tirou o alternador, o motor de partida fora. Já tá um bocado de chave ali e agora vamos ver qual é o defeito dele. E daqui a pouco nós vamos pro alternador. Pelo menos por enquanto deu a programação certa, né? A máquina do tempo aí, ó, limpinha. Cara, quantos anos faz que não foi tirado fora, né? Eu vai para 2 anos que esse caminhão nunca foi tirado, imagina antes, né? Me dessa craca. 2 anos, vai dar 2 anos comigo, 1 ano e 8 meses o caminhão ficava parado. Que nada, vamos jogar dentro de um galão de soda, dentro d'água e esperar secar. Lá na serraria uma vez deu uma enchente, um monte de água lá no motor da serra circular, da serra fita, tudo. Foi só esperar, foi aberto ele, não foi ligado, né? Foi aberto ele, deixado no sol, montado de novo e nunca deu B.O. Só que não foi ligado com ele molhado, né? Foi secado primeiro. Uma lavada nesse motor agora. Aqui, rapaz, ó, era ali que tava quebrado o suporte do alternador aqui. Aí nós botamos essa borracha embaixo e ele ficou assim até desde aquele dia. Então essa mesa aqui é a que nós vamos trocar agora, a nova, né? Botar outra ali. Essa aqui, ó. Esse ali é o motor, não? Esse ali é a partida? É. Já achasse algum problema, não? Não, o dele escapar ali provavelmente é só a embreagem, vai ter que trocar esse aqui também, se estragar só, como é que ele gastava. Aham. Aí eu virei a gamalheira lá, né, com a chave de fenda, a gamalheira tá tudo certo, não tem nenhum dele. Não, a gramalheira eu cheguei a inverter ela, quando eu fiz o câmbio eu troquei. É, ela eu olhei pra ver se tinha mais alguma coisa, não. Ela tá só... trancando, né? Isso aqui, né? É, isso aí. Isso. Aí vai acabar, aí não precisa mais deitar debaixo pra rodar com a chave de fenda. Olha só como é que é interessante, esses aqui estão de boa, tá vendo? Depende, se parasse em cima de um dentinho desse aqui, ó, ficava show de bola. Se parar em cima de um outro desse que tava gasto aqui, aí ele tranca e travava, ó. Aí tinha que estar rodando, agora acabou-se. Embreagem, parece uma embreagem mesmo, né? Tipo aquela embreagem de moto da Bis, né? Não é parecido? É um sistema assim, né? Com palheta, o carro automático também é assim, ó. É com palheta. Legal. Pronto, aí bota esse dois novo. Vamos revisar o bichinho aqui, ó. As baterias são as duas, estão na garantia, que eu achava que a garantia, que o problema era a bateria, mas a bateria for testada, dizem que tá boa, o alternador tá mandando pouca carga, então agora vai ficar chique, embarcar para dentro e bater na partida e já era, né? Pegar uma corrida aí, Eurotech Highway, vamos ver quem é que sobe mais, quem é que anda mais. Hã? Aí o bichão foi aberto. Coisa mais linda, tudo novo, tem cheirinho de novo ainda. Ó, o rolamentinho tá roncando muito. Olha que maravilha. Rapaziada, nós estávamos conversando aqui agora. Isso aí, acho que a grande maioria de vocês já sabe que é de praxe, né? Quando a gente troca uma bateria, a bateria tá na garantia, ela tem 12 meses. Deu problema no 11º mês, tem 30 dias de garantia ainda, ela estragou. Então tu vai lá e pega uma nova, da mesma marca, tudo igual, beleza. Ou tu paga a diferença, ou recebe a diferença, o que seja. E daí... aquela garantia, a nova que tu botou não tem mais garantia. A nova é até terminar a garantia da primeira, por exemplo. Então a nova vai ter garantia de 30 dias só, que é o que faltava da outra que deu problema. Sabia disso? Aí o bichão já tá no lugar, ó. Ei, qual era o problema? Conta pra nós qual era o problema. O estator e o regulador. Estator. Botou na bateria, botou lá, testar, ele já endoidou. Tu botou o eixinho novo também, não? A bucha? Botei aqui, né? Tive que botar porque ali é mais curto e esse aqui é o parafuso é maior, mais grosso, né? Esse espessura é mais grosso.
É diferente o suporte então? O suporte inteiro é diferente, não batia pela. Isso aí eu acho que... Será que tem alguma coisa a ver com... Não, o Stralis vem diferente, né? Não, o Stralis já... Porque não era pra ser diferente, né? Que do Aerotech é tudo igual, né? Aquele ali ele até parece ser um pouquinho mais baixo, ah, mais aqui estreito também. Tá aqui, ó. Tive que botar porque o parafuso daí tem que ser maior, né? Ele é mais curto. Na verdade ele não tava só quebrado aqui, toda essa parte aqui era comida, que não tem essa rodela desse tamanho, né? Olha só, era pra ser só o buraco só aqui em cima, né? Na verdade, o quanto que ele... uma bucha aí. mas o quanto que ele já comeu, né? Ali tu botou a bucha certinho tudo, Botei, né? achei uma bucha. Agora vai ficar firmezinho. E essa correia daí ela fica dando, oscilando, não, como é que se fala? Oscilando, né? Às vezes vai e vem, não vai, patina e não patina. Mas então era ele mesmo. Eu nem cheguei a tirar as baterias fora. Nós vamos testar aqui primeiro para depois, se der BO, nós troca. Mas acho que era só ele mesmo. Tava na hora de dar um BOzinho, para 2 anos sem nós abrir ele. Na verdade tinha trocado só o regulador. E o motor de partida? Não tá aqui não, e no buraco ainda não, né? Tá lá pendurado, né? Não, tá lá fora. Tem que montar, larguei ele lá e deixei. Rapaz, o alternador, motor de partida, já tá quase pronto. Ele tá dando uma carga boa na bateria ali. O estribo ainda não botei. Tá dando uma carga boa na bateria para nós fazer os testes. Eu tava olhando aqui, ó. Essa melaceira toda que ele tem aqui, ó. É lá de cima do acoplamento da bomba, ó. O motor dele tá todo sequinho. Aquele parafuso ali, que é a saída da bomba ali, tá dando uma meladinha. Dá uma repertada nele. E lá vem por trás do acoplamento, do pé da bomba ali, ó. Vê um vazamentinho onde tá jogando óleo. Como já faz muito tempo que eu não lavo esse motor, vou lavar ele, é onde dá esse acúmulo todo aqui na frente. Olha aqui, olha aqui que craca, parece que tá se acabando tudo, né? Pode ver pra trás, ele já não tem, ó. Aí tá aqui, que aí joga de lá pra cá, né? Mas deve estar com quantos mil esse motor aí sem lavar ele aqui? Muito, né? Nós fomos lá em cima no Amazonas. Isso aí é detalhes que faz a gente ficar da pé na estrada, rapaz, ó. Só um cintinho ali, um negócio aqui que vem pra cá, ó. Fica sovando ali, ó. Nós fomos lá em cima no Amazonas, fomos... Ixi, esses 6 meses, né? Esses 6 meses rodando aí que eu tava fora de casa, 6 meses sem lavar. E na pressão, né? 6 meses no pau aí andando pra tudo quanto é canto. E aí deu essa melaceira toda ali, ó. Não é óleo pingando, não é vazamento pingando. Ele tá parado aqui desde de sexta-feira, sei lá quando. E não é aqui que ele botou os pés e caiu lá, né? Mas não é aquele vazamento escorrido, é aquela craca. Olha a grossura da craca que fica aqui, vai grudando na areia e poeira junto no óleo. E é ali atrás da bomba aqui, ó. O acoplamento dele tem um vazamentinho. Aquele parafuso ali também ajuda. Aqui o cara vai botando o óleo do hidráulico, vai vazando, melando. Olha aqui, que craca. Obrigado a lavar, né? Tem que lavar esse motor. E o alternador tá prontinho, ó. Foi trocado lá dentro, o eixinho aqui, você já viu, né? Tá completinho, agora não incomoda mais. Preciso trocar essas mangueirinhas aqui, ó. Isso aqui vira jogar óleo em cima. Aquele estoquinho ali, ó, para estourar do nada e vazar. E nós ficar de a pé e dar problema nesse motor ainda, né? A gente não vê. Bichona. Esse pneu aqui também eu tava notando. Eu acho que eu vou virar eles meio já. Tá quase na hora de dar uma viradinha neles na roda. Tirar fora. Não basta virar, passar um daqui pra lá, de lá pra cá. Virar eles na roda. Do lado de cá tá dando uma comidinha pouquinha coisa, mas tá. Dá pra notar, né? Pouquinha coisa. O lado de cá tá dando uma comidinha. Deixa eu ver se o outro lá tá assim também. Eu acho que é pra tá, né? Os outros pneus, pouquinha coisa. O lado de cá também tá comendo pouquinha coisa. Não existe, rapaz, não existe caminhão nenhum, não tem, zero. Pega o caminhão zero, já trabalhei com caminhão zero, tô falando por experiência minha, não é ninguém que me contou. Tu pega um caminhão zero para trabalhar, tu bota ele para funcionar, ele não vai comer reto certinho. Ele vai até chegar, claro que não é assim tão fácil, mas não chega a alisar o pneu de tu tirar ele fora, tá na hora de tirar, sem virar ele. Isso aqui já tá numa certa medida, já quase na hora de tirar ele fora, né? De mudar ele. Ele faz, pelas contas ali, eu tenho que ver a quilometragem, eu não sei. Mas ele tá naquela idade dos 6 meses. Foi na viagem que eu voltei para casa que eu coloquei, ele tá 6 meses rodando aí. E é importada, a borracha dele é mole. Se tu bota um Michelin, bota qualquer outro pneu aí, quando a borracha é mais dura, também ele continua, ele não se acaba tão rápido, né? Esse aqui é importado, é borracha mole.
Só que esse aqui é o Durable. O Durable e o Double Star. É 2 pneuzinhos que eu gosto deles. Ao lado de cá também é no compressor de ar. Meladinho assim, tá vendo? Mas não é melado de escorrer. É acúmulo, né? Umedece e vai grudando a poeira e a sujeira. Não é melado. Lá em cima, ó. Esse meladinho aqui que parece estar molhado é da mangueira do erguer a gabina lá em cima lá, ó. Aí cada vez que bascula ele pinga ali um pouquinho, né? Uma coisa interessante nesse caminhão, eu nunca mexi na junta do coletor. Nunca mexi na junta do coletor. E os outros Iveco que eu trabalhava lá, vira e mexe, estava mexendo. Ele estourava muito a junta do coletor. E esse aqui nunca mexi. Nunca precisou, na verdade, né? Caminhãozinho abençoado. Meu Deus do céu. Mas ali, ó, também tem BO aqui, ó. Lá não tá certo, parece que tá furada aquela mangueira lá, ó. Se não tá furada, mas vai furar já. Chegou a arrebentar o arame. Ali. Aqui. Já vamos trocar ela. Já vou falar com o Renato ali se o Renato quer trocar. Aproveitar que tá basculado aqui. Mudar o sistema ali. Já vou meter a mão. Se tiver furada, já vamos trocar. Mas ele tava andando bem. Ele não tava aquecendo. Não tava apitando. Tá vendo, rapaziada? Aquela história do olho do dono que engorda o porco. E é mais ou menos isso aí, ó. Tu vê, já descobri um probleminha aqui olhando. Ele não tá furado ainda, que ele não tá soprando no intercooler. Não tá esquentando. Mas se não furou, vai furar. Ali, ó, chegou a arrebentar o arame já. Opa. Rapaz, saímos da elétrica aqui. Alternador, motor de partida, tudo funcionando. Mas realmente ele disse que tem uma bateria que não tá deixando o alternador carregar o suficiente. Não manda a carga. Lá na bancada o alternador foi até 28 tudo. E aqui ele não vai. Ele chega no máximo 26, aí tu liga o farol, ele já cai. O carregador é fraco e essa bateria aqui não tá legal. Mano, eu vou para Curitiba, vamos descarregar lá. Eu vou lá trocar ela. Aqui, rapaziada, aquele negócio, na verdade, ele não chegou a furar ainda, mas é o suporte do radiador. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, os coxinhos embaixo aqui, ó. Aqui, ó. Ele tá solto lá embaixo, ó. Aí, ó. Aí onde ele tá caído, na verdade, ele tem que subir aqui mais um pouco. Vai trocar os coxinhos lá de baixo, botar um... Tá com os coxinhos do radiador embaixo estourado. Vibra muito, né? Até do outro lado lá tava pegando na hélice já na capa. A hélice pegando na proteção ali. Aqui, ó. Na verdade, no dia que eu basculei lá, eu vi, né? No dia ali. Aqui, olha quando que ele trabalha, o radiador vai pra trás e pra frente, tá solto, ó. O intercooler inteiro solto, ó. Olha aí, ó. Admirar não ter furado tudo. Aí ele vem pra trás, dependendo, até o motor quando força ou alguma coisa, ele vem pra trás e pega ali, ó. Eu senti um barulho estranho, um barulho diferente, que pega e tal, mas vai indo, tá vendo? Olha aí. Os coxinhos embaixo estão estourados. Por isso que é bom bascular a gabina de vez em quando, empurrar. Lá na frente não dá pra ver, ele tá na posição certa. Vou aproveitar para trocar essas duas borrachinhas aqui também. Aquela lá que tá ressecada do óleo e essa daqui, ó. Ali. A camada de fora só, né? Válvulazinha nova já no lugar. A regulagem das bolsas. Rapaziada, agora ficou firme ali de baixo. O suporte ali foi colocado firme, né? Os coxinhos. Trocada a bolsa aqui, a mangueira. Agora vai instalar mais certo ali as conexãozinhas. Fazer erguer a gabina direitinho, certinho. Tinha um vazamentinho lá atrás também na bolsa de ar. Também tiramos vazamento. Mas essa bateria de trás aqui não tá recebendo a carga certa, não. Ela não tá funcionando direito. Então tem a garantia ali, vou passar em Curitiba amanhã. Porque amanhã não, na sexta-feira, hoje é quarta, né? Vocês estão assistindo hoje na quarta-feira. Amanhã nós vamos carregar um piso pra Curitiba. E aí vamos lá no Clebinho. E na sexta-feira vamos lá no Clebinho. Sexta-feira eu troco aquela bateria ali. E eu vou aguardar lá para carregar os discos de arado lá. Carregar provavelmente na segunda-feira. O homem trabalha no sábado, mas sábado acho que ainda vou estar lá no Clebinho ainda. Aí provavelmente vão carregar na segunda-feira. Não é, gordo? Ah?
E de quem é esse caminhão? E o vô tinha esquecido? Esqueceu onde? E o carro, aquele outro carro? De quem é o outro carro? Cadita. E esse aqui? Hã? Eu tava andando com o carro da minha enteada, né? Daí ele dizia, esse carro não é seu, esse carro é da Dinda. Daí quando nós chegamos aqui na oficina, ele disse, esse carro é seu. Você estava andando com o carro da Dinda. Você esqueceu que esse carro é seu? Não vou ter esquecido o carro aqui da oficina? Dá tchau então, tchau. Ah? Rapaziada, fiquem todos com Deus aí, com a paz do nosso Senhor Jesus Cristo e fui. Tudo de bom, fala. Fala, tudo de bom. Fala alto, tudo de bom. Ah, tá ficando bobo.